Salve, brejeiros roqueiros, estamos começando mais um Cerveja Rock and Roll, dessa vez com a banda lendária Inocentes. Primeiro, fala aí, 37 anos de banda, cara? Rapaz, parece que foi ontem que começou. 37 de Inocentes e 40 de estrada, né? Desde a primeira banda, que é o Restos de Nada e tal. É a correria total, né? Pô, e vocês foram a primeira banda a lançar disco por uma gravadora multinacional, disseminar, né, pra muita gente. Como que foi essa questão? Porque teve uma galera que falou, pô, os caras se venderam, mas muita gente conheceu o som de vocês depois disso, né? Porque chegou a mais lugares, né? É, então, a gente foi a primeira banda punk, né, da cena punk mesmo, a entrar numa grande gravadora, né, e tal. E, cara, eu acho que na época foi a melhor coisa que a gente fez, porque hoje em dia é fácil você ser independente, mas na época era muito difícil, né. Então a gente conseguiu produzir discos legais, com qualidade, ao contrário do que todo mundo acha, não teve interferência da gravadora. E a gente chegou a vários lugares, muita gente conheceu a gente por causa dessa passagem pela Warner, né, foi do caralho. É, também proporcionou você tocar com grandes nomes aí, fez abertura pra Ramones, fez Sex Pistols. Como foi tocar com esses caras, esses gigantes também do mundo do punk, né? É legal e é um desafio, né? Porque os caras são os caras, né? Então você sobe no palco com todo mundo gritando Hey Ho, let's go. Aí quando a gente saía, os caras estavam gritando Punk SP. Então era... Com o Ramones foram 3 dias seguidos, então cada dia era uma conquista, uma briga ali, né? Consegui até o final do show ali trazer a galera pro seu lado. Do lado, e aí foi legal, conseguimos, cara. E você acha que hoje em dia é mais fácil? Antigamente, assim, era difícil abraçar, mas a galera abraçava. Você acha que hoje ainda continua assim ou é mais difícil? Não existe mais super band, os caras têm um pouco de receio? Cara, eu acho que, assim, o tempo passa, né? Mas as dificuldades são as mesmas, né? Eu acho que, assim, você tem algumas facilidades que é pra conseguir produzir, conseguir ter um contato agora com as bandas, por exemplo, imagina quando você ia falar com o cara do Ramones, né? Hoje, se você mandar um e-mail acertado, o cara lê seu e-mail, você fala com ele, né? Então, eu conheço o cara que já gravou com o pessoal do MC5 e tal, porque mandou um e-mail. Então, é legal isso. É mais acessível, né? Acessível, né? Pô, isso é muito legal. E o que você acha hoje da cena atual do punk rock nacional? Cara, ela continua viva, forte e tá muito mais diversificada, né? Então tem bandas, vários estilos, de posturas diferentes, desde o hardcore mais extremo até o punk mais 77, que é o lado do começo. Então acho que é uma cena muito legal, assim. Mas também vocês acho que trouxeram isso para outras bandas, né? Porque vocês começaram com o punk rock tradicional, mas durante o tempo vocês misturaram rap, misturaram rock, misturaram outras vertentes juntos. Você acha que isso também ajuda? Ah, isso ajuda, né? Se você pegar todos os discos do Ramones, eu fui gravar um Heavy Lero, tem um programa, né, chamado Heavy Lero, lá, eu e o Gastão, e aí ele me obrigou a ouvir os discos do Ramones. Cara, não tem um igual. No palco pode ser que eles tocassem aquelas que fossem mais parecidas, mas os discos sempre teve de tudo, né? Então, isso também inspirou a gente, porque é uma banda... A banda só consegue ter longevidade, sei lá, conseguir sempre se aprimorar, trazer coisas diferentes. E agora com, por exemplo, show livre, que é um negócio muito importante que vocês fazem, o que você destaca aí de bandas que você viu, assim, que estão no começo, mas tem muito pra crescer, que podem ser bandas grandes aí no futuro? Ah, tem uma banda chamada El Negro, uma banda lá de Porto Alegre, que é muito legal. Tem um Insones, que também é meio estranho, meio não é punk, é muito legal. Tem o Subalternos, banda punk tradicional, Subviventes, que é legal. Tem várias bandas legais. Ah, isso é muito legal. Um dos objetivos desse programa é justamente a gente traz muita banda nova para apresentar o som. Agora vou falar um pouquinho sobre cerveja. E lançamento, né, em homenagem aos 37 anos de banda. Como surgiu essa ideia de fazer a breja dos Inocentes? Cara, acho que é uma coisa que faltava, né? Acho que, assim, hoje em dia as pessoas querem ter coisas que são ligadas à banda. Caneca, bottom, né? É uma lembrança, um souvenir, uma maneira de você estar próximo à banda, né? E faltava os caras beberem a gente. Porque é rock and roll, né? A galera sempre gosta de uma cerveja. Uma cerveja. E aí, em contato com o Marcelo da cervejaria Suméria, pintou a ideia, e escolhemos essa IPA e tal, e aí... Essa festa que deu agora aí. Pô, muito legal, cara. Mas você já tomava cerveja artesanal? Já tinha contato? Me fala aí o que você gosta mais de beber. Ah, eu gosto das stout, eu gosto das IPA, eu gosto de uma cerveja mais encorpada, assim, né? E tal, e aí por isso que essa é uma IPA, né? Que a gente gosta, né? E cara, a gente tem um negócio no nosso programa que é a gente harmoniza rock com cerveja. Uhum. Então eu vou pedir pra você pegar uma banda que você queira falar, pode ser qualquer banda, com uma cerveja para harmonizar, que você tomaria ouvindo esse som, e depois uma música do Inocentes com uma cerveja.
Cara, eu acho que eu ouviria The Clash tomando uma Guinness. Clássico, né? Clássico, né? E eu ouviria Inocentes tomando cerveja dos Inocentes. Ah, lógico. Boa, boa, boa. Onde que a gente acha essa cerveja? Tá disponível no site? Disponível no site. Logo, logo a gente vai ter informação. Acompanhar no Facebook do Inocentes, nas nossas mídias sociais, que vai ficar sabendo. Ah, legal, cara. É isso aí. Agora a gente vai curtir um pouquinho do show aí, da brincadeira que eles fizeram. Muito legal. E é isso. Vou sugerir aqui um brinde. Aê. Cheers.